Queridos, olha só, Deus, que é o ajudador de Israel, ele nos fala aqui na sua palavra em Isaías 41, nos versos 8 ao 16, ele diz assim: Você, porém, ó Israel, meu servo, Jacó, a quem eu escolhi, vocês, descendentes de Abraão, meu amigo, eu os tirei dos confins da terra, de seus recantos mais distantes, eu os chamei. Eu disse: Você é meu servo, eu o escolhi e não o rejeitei. Por isso, não tema, pois eu estou com você. Não tenha medo, pois eu sou o seu Deus. Eu o fortalecerei, eu o ajudarei e eu o segurarei com a minha mão direita vitoriosa. Todos os que o odeiam certamente serão humilhados e constrangidos. Aqueles que se opõem a você serão como nada e perecerão. Ainda que procure os seus inimigos, você não os encontrará. Os que guerreiam contra você serão reduzidos a nada, pois eu sou o Senhor, o seu Deus, que segura pela mão direita e diz a você: Não tema, eu o ajudarei. Eu paro por aqui para a gente poder meditar nessa palavra. Você já viu que a nossa vida, muitas vezes, ela parece ou ela se assemelha àquele filme de ação, onde o protagonista, ele cai de uma montanha, bate em cima da árvore e tal, passa, o carro atropela, ele sai andando, porque o mal efetivamente não acontece, porque ele tem um fim planejado. A nossa vida é mais ou menos assim. Acontece um tantão de coisa com a gente. Mas por quê? Deus tem um fim, uma finalidade, Ele tem um projeto, Ele tem um destino proveitoso para mim e para você. E aqui nesse texto, no verso 10, Ele já começa dizendo: não temas. Essa questão do medo é aquela que nos paralisa, você já sabe, é aquela que te tira às vezes assim da bênção, você vai alcançar alguma coisa, aí o medo te faz: ah não, eu não vou, e aquilo ali consegue te retrair. Aqui o Senhor Deus está te dizendo: não temas, não temas, não temas, não tenha medo algum, porque é Ele que vai te sustentar. Outra coisa que Ele diz aqui, que nesse texto nós podemos nos tirar, é: eu te fortaleço. Das coisas que Deus diz, Ele te diz: eu te fortaleço. Sabe exatamente quando você diz: olha, para, chega, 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 basta, ah, eu já não aguento mais. Ou então quando você diz: ah, para mim já deu, entreguei para Deus. Mas esse entreguei para Deus não é da maneira certa. Sabe quando isso acontece? Pois é, Ele quer te dizer aqui: eu te fortaleço. Ele quer te mostrar que você pode ir além. E a outra coisa que Deus diz aqui nesse texto, que é muito linda, muito importante, e eu quero falar para você, é: eu te ajudo. Imagina o próprio Deus, que conhece todas as situações, Ele mesmo dizendo ali para você, falando assim: olha, vai, não tenha medo, eu te fortaleço e eu te ajudo. Você não vai fazer sozinho, eu vou te mostrar, você vai caminhar. E aqui a gente pensa sobre esse texto e Ele diz: eu te sustento contra a minha destra fiel. Nos filmes, a gente vê o super-homem tem a capa, a Mulher Maravilha tem o laço, o Batman tem o seu cinto de utilidades. Sabe o que nós temos? A mão do Senhor, a mão direita que nos sustenta. É essa mão que nos protege, é essa mão que nos conduz, é essa mão que nos consola. Então, hoje, nessa segunda-feira, preste bem atenção nessas quatro coisas que Deus diz: não temas, eu te fortaleço, eu te ajudo e eu te sustento com a minha destra fiel. Parou para pensar nisso? Então guarda aí no seu coração, se norteie nessa palavra pelos desafios que essa semana ela te propõe. Fechado? Eu quero tomar essa palavra aqui para mim, porque eu preciso muito dela. E você? Precisa também? Então nós vamos juntos, estamos na mesma dependência, sob a mesma promessa. Vamos orar? Deus, obrigado por essa segunda-feira maravilhosa. Muita gente reclama desse dia, mas a gente pode, ó Deus, é louvar o Teu nome, porque essa segunda-feira tão especial, ela vai ser para nós uma segunda-feira de bênçãos. Ainda que os desafios já nos sejam apontados, os desafios, as propostas, os problemas, a gente sabe aqueles que a gente vai ter que destruir, a gente vai ter que passar por cima, mas nós queremos nos apegar a essa palavra.
sabendo que o Senhor nos diz para não temer, o Senhor nos diz que nos ajuda, nos fortalece e nos sustenta. Então nós vamos. Se o Senhor disse, Pai, nós vamos. E que seja essa mesma fé no coração dos nossos nobres e queridos telespectadores. Eu abençoo a vida de cada um dos telespectadores. Abençoo suas casas, abençoo suas famílias. E claro, Deus, eu peço aqui a Tua bênção sobre o nosso país, em nome de Jesus. Amém? Para receber todas as novidades do canal, inscreva-se. E se curtir o vídeo, clique em gostei. Aproveite para acompanhar a Rede Super nas redes sociais.